75 years of Brazilian Bible Society, that is something to be grateful for. And with these Dutch tulips behind me, I want to congratulate you with 75 years of mission. Mission which reaches so many people. I'm always deeply impressed when colleagues from Brazil tell me about the impact and the amount of people reached, even in the most remote places of the earth. So on behalf of the board and the staff of the Bible Society for the Netherlands and Flanders, I congratulate you and I wish you God's blessing for the coming 75 years. The Bible Society of Kenya would like to join the Bible Society of Brazil as the Bible Society of Brazil celebrates 75 years of ministry to the people of Brazil and the world over. The Bible Society of Kenya appreciates the contribution that Bible Society of Brazil has made to the world, and especially through the United Bible Society's Leadership Academy, which benefited very many readers in the Bible Society family and has had impact to millions of people. Bible Society of Kenya was privileged to have two members of our staff, including myself, going through the academy. The Bible Society of Kenya has over the years have had many collaborations with Bible Society of Brazil, including but not limited to the Preacher's Bible, the Family Bible, and we have had printing projects. So Bible Society of Brazil has been an inspiration to the Bible Society of Kenya ministry. And as you celebrate the 75 years of ministry, we join you in the celebration. May God bless you. God bless the Bible Society of Brazil and the people of Brazil. Dear sisters and brothers at the Bible Society of Brazil, as German Bible Society, we are pleased to send you our greetings and blessings to your 75th anniversary. We appreciate the long-term relationship with the staff and leadership of the Bible Society of Brazil. And we share with you the commitment to making the Bible available for everyone, in print and in digital media. And I personally look forward to visiting Brazil and the Bible Society of Brazil later this year, so that our relationship can continue to grow. We congratulate on this anniversary with the words of the priestly blessing in number 6. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. This is what we all need. And we pray that you will, in the years to come, experience the fullness of God's grace. God bless you. Querido Reverendo Ernie Walter Seiper, y a todo el equipo de la Sociedad Bíblica de Brasil, reciban ustedes nuestras más sinceras felicitaciones por el jubileo diamante que están cumpliendo. En este aniversario tan especial para ustedes, nos unimos al gozo y la celebración de estos 75 años de la Fundación Hermosa de la Sociedad Bíblica de Brasil. Damos gracias a Dios porque a pesar de las luchas, a pesar de las pruebas, a pesar de las tormentas, a pesar de todos los obstáculos, hemos visto la mano poderosa de Dios sobre esta sociedad. Y yo sé que Dios los ha fortalecido en medio de estas tormentas y problemas que hemos tenido. Y les ha dado Dios sabiduría para seguir sembrando su palabra. Les ha dado sabiduría porque ahora ustedes se han convertido en una bendición para todo Latinoamérica y para todas las sociedades bíblicas de Latinoamérica. ¿Qué bendición podemos nosotros ver que esa
esa mano poderosa de Dios, nos han llegado con preciosos ejemplares para nuestras sociedades. Estos, yo le quiero decir, estos 75 años son apenas el inicio de muchos más milagros y muchas más hermosas maravillas que vamos a ver que Dios seguirá haciendo a través de su ministerio, a través de esta empresa maravillosa en la cual trabajan ustedes. Entonces, los animo para seguir adelante con esta gran pasión que tienen por Dios y esa compasión que tienen ustedes por los perdidos. Es importante que nosotros sepamos que ustedes aman a las almas que no conocen la palabra de Dios. Como dice la palabra en 1 de Pedro 5, 10 y 11, dice: Mas el Dios de toda gracia, que nos llamó a su gloria eterna en Jesucristo, dice, después que hayas padecido un poco de tiempo, Él mismo os perfeccione en este camino que llevamos. Él mismo nos afirme. Él mismo nos fortalezca y establezca en la obra que estamos llevando. Y todo sea a Él la gloria. A Él sea la gloria, el imperio por los siglos de los siglos. Amén. Quiere decir que lo que estamos haciendo, hermanos brasileños, es para la eternidad. Eso es lo que dice Pedro. Y yo los quiero bendecir con este versículo que les acabo de leer. Y algo que le digo, mis hermanos, Dios me los bendiga. Mi nombre es Pablo Gutiérrez. Reciban un gran saludo por su 75 aniversario a la Sociedad Bíblica de Brasil. Para nosotros, Sociedad Bíblica de Brasil es muy importante porque más del 90% de las Biblias que distribuimos son de la Sociedad Bíblica de Brasil. Y durante muchos años, las personas nos han solicitado una Biblia que sea manual y que sea de letra gigante. Y eso le solicitamos a la Sociedad Bíblica de Brasil, y la Sociedad Bíblica de Brasil nos ayudó a desarrollar esta Biblia, que es una de las más distribuidas en nuestro país. Gracias, Sociedad Bíblica de Brasil, porque nos ayuda a poner la Biblia en las manos de las personas, y no solo en las manos de las personas, sino también en el corazón de las personas. Desde el año pasado, Sociedad Bíblica de Brasil nos está ayudando con expositores para los webinars semanales que tenemos de ciencias bíblicas, que son en alcance a todo Hispanoamérica. A pesar de que es en el idioma español, siempre nos proveen de un expositor de altísima calidad para que las personas puedan estar creciendo en el conocimiento de la Biblia. Gracias, Sociedad Bíblica, por ayudarnos en dos tareas muy importantes: en las publicaciones y también en la interacción con la Biblia. Felicitaciones por su 75 aniversario. Apreciados hermanos, los saludo con la paz del Señor. A través de este medio virtual quiero expresar mi saludo a la Sociedad Bíblica de Brasil, que está celebrando su jubileo. 75 años sirviendo a la Iglesia con la traducción, la distribución y la promoción de la Palabra de Dios. Qué bendición tener unos hermanos como ellos que nos ayudan a cumplir nuestro ministerio, no solamente en las Américas, sino también en otras partes del mundo. Bendigo la vida de todos y cada uno de ustedes, hermanos. Gracias. Olá, eu sou Beatriz Upa, secretária-geral da Sociedade Bíblica de Angola. Queremos, em nome da Sociedade Bíblica de Angola, saudar a todos os delegados presentes ao Jubileu Diamante da Sociedade Bíblica do Brasil. 75 anos de existência fazem a história da nossa congênere Sociedade Bíblica do Brasil, que para nós tem sido o grande suporte. Sociedade Bíblica do Brasil tem estado a colaborar
para o desenvolvimento da Sociedade Bíblica de Angola. Por isso, como Sociedade Bíblica de Angola, queremos desejar muitas felicidades, que Deus continue a abençoar o vosso trabalho, que Deus continue a fazer de vocês, Sociedade Bíblica do Brasil, uma bênção, não só para os países lusófonos, da qual Angola faz parte, mas para todo o mundo. Então, queremos dizer que a nossa gratidão vai primeiramente a Deus e ao mundo no geral, pelos 75 anos de existência desta grande Sociedade Bíblica do Brasil. Parabéns! Annyeonghaseyo. It is my great joy and honor as the President and CEO of the Korean Bible Society to congratulate the Bible Society of Brazil as it celebrates 75 years of Bible work. Among Bible societies, SBB is highly respected for their faithful and fruitful ministry of sowing God's word to transform lives and communities in Brazil and around the world. To the esteemed board members of SBB and to my dear friends at SBB, Reverend Dr. Ernie Seibert and his wonderful team, I applaud and appreciate all of you for your commitment and dedication to faithfully carry out the Bible Society mission. Your friendship and partnership have been a great blessing to all of us at the Korean Bible Society. We hope the celebrations for the 75th anniversary will be a time of thanking God for His blessings and protection and of remembering God's faithfulness over your journey. May SBB reach great heights in the next 75 years to come for His glory and for the extension of His kingdom. Obrigado. Conheci a Sociedade Bíblica em 2006, uma empresa que aprendi a amar, respeitar, a investir na mesma causa, que é a causa da Bíblia. Sou entusiasta da Palavra de Deus, amo demais a Bíblia Sagrada, invisto meus recursos juntamente à Sociedade Bíblica para adquirir as unidades e assim fazer as doações para clientes, funcionários, irmãos da igreja. Como pastor, tenho entregado a palavra a muitas pessoas. Muitas vezes me deparo em sinaleiras, semáforos, pessoas pedindo algum auxílio, eu entrego a Bíblia Sagrada. Para mendigos que ficam ao relento, eu paro o meu carro, entrego a Palavra de Deus. Sou apaixonado pela obra, pela Bíblia. Tenho um respeito muito grande pela Sociedade Bíblica, na qual eu invisto recursos, incentivo as pessoas a investirem na obra, na Palavra, nas Bíblias, porque a Palavra de Deus é algo sublime que devemos investir a cada dia mais. É algo sobrenatural o efeito que faz nas nossas vidas investir nas Bíblias Sagradas. Obrigado, Sociedade Bíblica, por nos permitir esta oportunidade de investir. Meu nome é Sandra Machado dos Santos Oliveira. Tenho 58 anos, com espírito de 30. Sou deficiente visual há 9 anos. A minha vista, eu fui perdendo aos poucos. Cada dia eu percebia que eu enxergava menos ainda. Eu tenho glaucoma e catarata. Eu tenho meu marido e eu pensei que ele fosse largar de mim. A primeira coisa que eu pensei, meu marido vai largar de mim. Porque toda a vida eu enxerguei, né? Mas ele não largou. Mas foi bastante difícil, não foi fácil. Chega no dia de vir para o SBB Armênia, nossa, eu fico muito feliz. Eu já falo,
né? Ó, Vitória, você tem que chegar, a gente já vai sair, a gente vai para o SBB Armênia, né? Que vai ter um encontro, né? E sempre quando a gente vai é maravilhoso, eu já fico naquela, né, expectativa, esperando o horário, né? Eu chego lá, sempre acho que 1h30 eu chego lá, aí eu gosto, enfim. Gosto porque eu fico no meio de pessoas que nem eu, né, deficientes visuais. E as pessoas deficientes visual, um entende o outro. Eu gosto de ficar na roda da conversa, né? É gratificante, porque a gente vai ali, a gente conversa, a gente bate papo. E as conversas é gratificante, né? Porque agora é a Renata e a Cláudia. Ela fala coisas de Deus, ensina muitas coisas pra gente. E tem os hinos também, que é muito bonito, né? Porque para quem não saía de casa, aí chega no mês, tem dois encontros lá, né? Eu já tô com aquilo na cabeça. Tal dia tem o SBP Armênia e eu vou. Um dia eu não vim porque eu não tinha com quem sair, com quem vim. Vocês que têm deficiência visual que nem eu, não fiquem em casa, gente. Saia. Vão aprender algum curso, alguma coisa. Vão na igreja, que é bom. Lá a gente escuta de tudo um pouco. Quer uma palavra? É só vir para o SBB Armênia. Meu nome é Elaine Rodrigues, tenho 51 anos, entrei em 88, tenho 34 anos de Sociedade Bíblica. Através de uma vizinha, ela perguntou se eu queria trabalhar, aí eu falei que sim, aí ela estava indo para o almoço, ela falou, quando eu voltar, Elaine, eu passo aqui e a gente vai na encadernadora. Aí foi o que aconteceu, já peguei e levei os documentos, na época era o seu Elias, aí eu já fui registrado, estou aqui até hoje. Relacionamento com a Bíblia eu tinha, porque eu era da igreja, mas não imaginava que eu ia trabalhar com a Bíblia. Então, a Elaine, eu antes era uma menina, hoje ela é uma mulher. Eu casei, tive meus filhos aqui, meus filhos tiveram muito regozijo aqui dentro também, foram muito abençoados e eu também. Eu faço a Bíblia em Braille, a impressão da Bíblia em Braille, que a gente faz doação. Em cada 3 meses, a gente envia a Bíblia para os deficientes visuais, porque não temos como enviar a Bíblia de uma vez, porque ela tem 39 volumes com guia, 38 volumes com guia 39. E cada 3 meses, eles recebem um volume pelo secograma, e tudo doação. Ninguém imaginava que a gráfica iria ser tão grande da forma que é. No caso, era a encadernação, depois virou a gráfica, e foi tudo muito rápido, foi uma coisa muito abençoada por Deus. Aí não tinha máquina, não tinha nada, era só na parte da encadernação, depois foi chegando máquinas rotativas, a gente só tinha uma, agora a gente está com 4. E também agora estamos trabalhando o Braille também, temos 2 máquinas e trazendo a palavra de Deus para todo o mundo. Eu me sinto realizada, privilegiada de poder estar participando de fazer a Bíblia, porque tem muitas pessoas necessitadas da palavra de Deus. E eu sinto realizada. Eu convido as pessoas para participarem, fazendo doação, se envolvendo, trazendo ofertas, não somente as pessoas de fora, até mesmo nós que somos colaboradores. A visão que eu tenho é que transforma vidas, né? Tem muitas pessoas doentes, necessitadas da palavra de Deus. E através da palavra, do livro sagrado, edifica as pessoas e eles acabam aceitando a Jesus, tirando tristeza, amargura, que através da palavra de Deus transforma as vidas. Meu nome é Marcelo Guedes Maia, eu sou natural do Rio de Janeiro e tenho 62 anos. Em 1980,
O gerente de tecnologia da SBB visitou a empresa que eu trabalhava. E eu era o responsável pelo suporte técnico e passei a ajudar a Sociedade Bíblica regularmente. Inicialmente, eu comecei trabalhando na editoração da tradução na linguagem de hoje. Foi a primeira Bíblia editorada inteiramente pela Sociedade Bíblica do Brasil e também com rede de dados, que era a minha especialidade, e eu comecei a preparar rede para sede e para algumas regionais. Esse foi o primeiro trabalho que eu fiz. Nós temos um departamento de tecnologia voltado para serviços. Toda a área especializada da empresa demanda recursos, demanda sistema, demanda suporte da nossa área. Desde o princípio do texto, desde o tratamento do texto até a gráfica, toda a parte de editoração hoje está baseada em sistema computadorizado. Então o texto sai de um arquivo, toma formato na tela dos colegas de publicações e é gravado nas chapas que são rodadas nas offsets. A gente vivencia na Sociedade Bíblica, a obra da Bíblia transformando a vida das pessoas. E isso me traz uma satisfação, renova minha fé e me dá força para continuar. Oi pessoal, tudo bem? Prefeito Ricardo Nunes, com muita alegria estou recebendo aqui o pastor Ezequias, pastor Mário, da Sociedade Bíblica do Brasil. E nesse evento que está acontecendo aí agora, gravei um vídeo para poder dizer da minha vontade de poder estar com vocês. Mas infelizmente, por uma questão de viagem ao exterior, não posso estar aí com vocês nesse momento. Mas queria agradecer aqui o Valdir, o Henrico, todos eles. Agradecer o presente que eu acabei de receber aqui do nosso presidente do Conselho Deliberativo da Sociedade Bíblica do Brasil, pastor Ezequias, e desejar um bom evento para vocês. Não vou dar a oportunidade para estarmos juntos, mas deixar aqui registrado o meu carinho, o meu reconhecimento pelos 75 anos de trabalho da Sociedade Bíblica do Brasil. Parabéns, muito obrigado pelo presente. Infelizmente, né, como eu disse aqui, não vou poder estar junto, mas em pensamento, em coração, eu estou com vocês.